Olá papai, olá mamãe, olá educadores, aqui quem fala é Rodrigo Félix, psicólogo. Eu atuo como psicólogo escolar na Secretaria Municipal de Educação da cidade de Itabaianinha. Estou hoje aqui tratando de um assunto, de uma temática muito importante e pertinente, que é sobre o Setembro Amarelo e prevenção ao suicídio. Gostaria de falar sobre essa temática e trazer para vocês dicas importantes de como identificar comportamentos disfuncionais em que as crianças e adolescentes podem estar apresentando e que indicam problemas psíquicos e psiquiátricos e que por isso carecem de um serviço especializado e de uma atenção adequada. Bom, primeiramente nós precisamos saber que a criança e adolescente está passando por momentos de transformações fisiológicas na área hormonal e não só isso, na área psicológica e emocional. E com isso acarreta alguns desajustes do seu ambiente, nas emoções, no psicológico. Começam a surgir diversos comportamentos que são contrariantes na visão do adulto, né? Começam os comportamentos de agressividade, de embotamento das emoções, de impulsividade, de raiva, enfim, entre outros. Então, a primeira dica que eu trago é como identificar que o jovem ou a criança está precisando de ajuda. O primeiro ponto que a gente tem que considerar é na hora da nossa observação, de ter um olhar específico com relação à criança e adolescente, para poder identificar adequadamente esses comportamentos, porque não são todos os comportamentos que indicam que eles estão precisando de ajuda adequada. Bom, mas existem comportamentos que indicam seriamente que existe um problema e que precisa ser solucionado rapidamente. Uma dessas mudanças de comportamento, a gente pode entender como sendo isolamento. O isolamento, quando a criança está se isolando, quer ficar sozinha, é um indício de que ela está precisando de ajuda. A impulsividade, que é o descontrole emocional e comportamental diante de situações problema. A tristeza constante, o que não é característico da criança. A tristeza, ela enquanto um fenômeno da psique humana, ela é normal, é natural que exista, mas uma tristeza constante, ela indica que a criança está passando por um momento aversivo. Distorção de imagem corporal, dificuldades de relacionamento com pessoas da mesma idade é um dos indicadores mais importantes no momento dessa avaliação. A insegurança, que também é característica da infância e da adolescência, porém a insegurança constante e com uma dinâmica maior que a gente vê que está atrapalhando a criança e o adolescente, ela pode ser tomada como um comportamento de mudança e que indica um problema psicológico. Outro fator importante é a queda de desempenho escolar. A gente sabe que o desenvolvimento ele é linear e não linear. Não é linear porque a gente traça um desenvolvimento e educa a criança conforme aquele planejamento, mas é não linear porque cada pessoa, cada indivíduo vai aprender de forma diferente. Então, a gente tem que entender que existe sim dificuldades de aprendizagem e que são dificuldades pontuais que a gente consegue solucionar, resolver através de técnicas aprimoradas da educação. Porém, existe uma característica que é muito problemática, que é quando a criança e adolescente está passando por um desenvolvimento e está sendo problemático diante de situações que estão acontecendo, diante de problemas que estão acontecendo nos lares, né, nas famílias, nos relacionamentos, e que isso atrapalha o desenvolvimento da criança e do adolescente. E mais profundamente pode se tornar um problema de desempenho escolar, surgindo assim uma queda no rendimento e pode ser um indicador muito, muito, muito grande de que existe ali um problema a ser resolvido na área da psique da criança. Crises de raiva, como a gente fala,
A raiva, ela também é característica do ser humano. Porém, crises constantes de raiva e a raiva no lugar da felicidade ou da tranquilidade, isso aponta uma coisa muito séria: baixa autoestima e atração por comportamentos de risco. Salientando que a gente tem que observar e entender que essas coisas não acontecem uma coisa apenas, um fator de mudança de comportamento apenas, mas sim um conjunto de comportamentos que vão indicando que a criança precisa de uma atenção. Bom, e também, para complementar, é importante que a observação ela seja adequada, seja empática, seja uma observação de entender realmente do que se trata aquela mudança de comportamento. Precisamos falar sobre automutilação, que é um dos problemas mais recorrentes, e a gente vê o crescente número de casos se tornando mais alarmante nas escolas. Automutilação, precisamos salientar que não é uma frescura da criança, não é uma birra da criança ou do adolescente. A automutilação, ela indica que existe um problema muito grave que está acontecendo e que está tirando a paz e o sossego da criança e do adolescente. A gente precisa avaliar adequadamente e tratar. Automutilação, então, é um problema psíquico e existe tratamento. É um problema muito sério. Então, se você tem uma criança ou adolescente ou conhece que está passando por um momento assim, não estigmatize, porque o problema é muito sério e é preciso indicar um tratamento adequado em vez de criticar, em vez de estigmatizar a criança. Bom, também existem mudanças de comportamento quando a criança e o adolescente está se automutilando. Uma dessas mudanças é a exposição ao consumo de álcool e outras drogas. Outra mudança de comportamento é começo de vida sexual precoce. Lesões que nunca cicatrizam, arranhões, falta de cabelo em locais característicos da cabeça, mordidas, manchas, queimaduras, é sempre uma forma de demonstrar que existe algo errado ali, né? E é importante frisar também que geralmente essas lesões são feitas em locais expostos na pele, mas característicos nos pulsos, nos braços e em outras regiões do corpo. Porém, a gente sabe que existem partes do corpo que não estão expostas e que possivelmente as crianças e os adolescentes também podem estar fazendo, praticando automutilação nessas partes do corpo. Então é preciso ficar atento a esses dois pontos. Essas duas formas de causar dano a si mesmo. E como abordar a criança e o adolescente? É uma das coisas mais importantes, porque a gente precisa ter um comportamento assertivo diante dele. A gente não pode ser invasivo e querer tratar de um problema sério, né? A gente precisa, primeiramente, se colocar no lugar daquela criança e daquele adolescente que está passando um momento infeliz na vida dela, que é um momento em que ela realmente precisa de uma ajuda psicológica e psiquiátrica. Então, para que a gente possa ter essa conversa mais próxima com eles e para que a gente possa identificar adequadamente que existem esses problemas, a gente precisa, primeiramente, no momento da conversa, ter empatia, né? Acolher eles e assim abrir um espaço de escuta, uma escuta ativa, uma escuta assertiva, sem pré-julgamentos, sem dizer que o problema é isso ou aquilo, mas escutar eles, entender o que eles querem expressar. Mas não é só expressar verbalmente, é expressar também o não verbal, porque o comportamento, ele fala, ele é característico também. E eu trouxe aqui algumas perguntas para que vocês possam nortear essa conversa com esse público. Uma das perguntas é: você já sentiu vontade de se cortar? Isso indica a possibilidade
de a criança ou adolescente estar praticando automutilação. Quando fez os ferimentos, você pensava em quê? O que sentia? Isso quer dizer que no momento da automutilação, ela estava procurando uma forma de expressar o que estava passando naquele momento, de expressar o que estava pensando e o que estava sentindo, principalmente. E por isso o comportamento de automutilação. Você já sentiu vontade de desaparecer ou morrer? Aqui já indica uma possibilidade de suicídio, né? Suicídio não é só praticar o suicídio, mas é também o pensamento suicida, o que vem antes do comportamento do suicídio ou do ato final enquanto suicídio. Quantas vezes você repete esses ferimentos por semana, dia? Essa pergunta, ela indica a magnitude do caso, se o caso realmente está em um nível elevado e que precisa ser encaminhado urgentemente, e aí a gente já vê tratamento com psiquiatra, tá? E também que é medicamentoso, e também psicoterapia com psicólogo. E indica se realmente é um problema sério, né? Então é por isso que a gente está aqui fazendo esse trabalho, trazendo para vocês essas dicas importantes para a gente ficar atentos. O mês de Setembro Amarelo é um mês de falar sobre o suicídio, mas nós precisamos falar também sobre a vida, sobre o cultivo da vida, que a vida ela precisa ser cultivada. Tudo na vida precisa de cuidado, e a vida, então, uma coisa tão frágil e que carece de tanto cuidado, tanta atenção nossa, para que a gente possa manter a nossa saúde física, a nossa saúde mental e a nossa saúde espiritual em dias. Assim, eu espero que vocês tenham consciência de que os problemas ocorridos na fase da infância e adolescência são problemas que têm tratamento e que não é frescura da criança. Sendo assim, eu espero que vocês tenham entendido o recado, eu espero que vocês tenham gostado do conteúdo e até breve, e paz e luz para vocês.